Olá, como estás? Será que existem certos tipos de exercícios que vão ajudar a perder gordura localizada em determinadas zonas? Vamos imaginar, será que se eu fizer abdominais vou perder gordura na barriga? Melhor, se eu fizer abdominais então todos os dias vou perder mais gordura na barriga? Será uma verdade? Se estás interessado neste tipo de assunto ou interessada, deixa-me já saber com o teu like, subscreve o canal, ativa o sininho, para não perderes os novos conteúdos que eu coloco aqui no canal e compartilha com alguém que esteja à procura destas informações. Então, antes de mais, vamos entender uma coisa. Existem vários tipos de corpos diferentes, tanto em homens como em mulheres. Os ectomorfos, mesomorfos e os endomorfos. E dependendo do teu tipo de corpo, o teu corpo também vai escolher de uma forma diferente onde perder a gordura. Então, respondendo à questão, fazer um determinado tipo de exercício ele vai queimar a gordura de uma forma localizada. Eu dei o exemplo dos abdominais, mas podia-te dar aqui, por exemplo, de agachamentos, para, se quiseres, reduzir o volume das pernas, queimar gordura nas coxas ou nos glúteos. Vamos começar por entender, quando tu fazes um determinado exercício, começas por exercitar um tipo de fibras, vais causar uma certa ruptura dessas fibras, se esse exercício for com uma determinada intensidade, e com isso também vais acabar por produzir inflamação nessas fibras, depois uma regeneração delas, e até vais acabar por fortalecer essas fibras se tu fizeres tudo de uma forma adequada. E nesse caso tu vais fortalecer um músculo. Portanto, fazer exercício, por exemplo, dos abdominais ou agachamentos, vais fortalecer esse músculo, sim. Vai aumentar também a tua queima de calorias totais, porque tu, ao fazer um determinado exercício, o teu corpo vai precisar de mais energia, então vai existir um aumento do consumo calórico e com isso também vai-te ajudar a perder gordura. Por esse ponto de vista, se nós fizermos abdominais, vamos também estar a ajudar o corpo a perder gordura no abdômen. Mas isso quer dizer que o corpo vai só perder gordura no abdômen? Não. O corpo vai perder gordura por todo e onde ele vai perder a maior quantidade de gordura é o próprio corpo que vai decidir, um bocadinho também mediante o teu tipo de corpo que tu tenhas. Por isso o que acontece é que muitas das vezes nós temos aquela ideia de que fazer muitos abdominais vamos perder gordura na barriga e depois começa-se a cometer loucuras. Fazer abdominais todos os dias, ou se quer ganhar músculo no peito começa-se a fazer flexões todos os dias, ou se quer tonificar as pernas começa-se a fazer agachamentos todos os dias. E isso acaba por o músculo, ele precisa, todo o músculo, como o abdominal também é um músculo, todo o músculo precisa de um tempo de recuperação. Tu precisas de trabalhar esse músculo, mas depois também tens que dar tempo de descanso para que ele se possa recuperar. O que é que tens que entender? Primeira coisa, onde o teu corpo vai perder a gordura é um bocadinho o teu fator genético também que vai determinar. Há pessoas que vão perder mais gordura nas costas, há pessoas que vão perder mais gordura nos glúteos, na barriga, vai depender um bocadinho de pessoa para pessoa. Mas o teu corpo ele perde gordura por todo, só que tu vais notar, primeiramente, que perdeste mais gordura naquele sítio que tu já tinhas menos. É que tu vais começar a notar mais a tua definição. Por exemplo, na barriga vais começar a ver os teus abdominais superiores primeiro do que os inferiores, porque normalmente a gordura ela é mais acumulada na parte inferior e como tens mais quantidade de gordura nessa zona, conforme ela vai eliminando do teu corpo, tu vais começando a notar a definição dos sítios onde tens menos gordura. É normal. E aqui então, relativamente aos exercícios, tu não deves estar sempre a fazer a mesma coisa. Deves dar descanso para que eles recuperem, deves usar os exercícios para aumentar o teu gasto calórico e ao mesmo tempo ajudar o teu corpo a queimar mais calorias e a perder gordura. No geral, a coisa é um bocadinho mais complexa do que parece. Perder gordura tem muitas coisas que estão associadas. Entre elas, como eu já referi muitas vezes, o tipo do teu descanso, a qualidade do teu sono, a tua alimentação, o teu equilíbrio no exercício. Não adianta estar sempre a fazer abdominais ou sempre agachamentos, não te vai adiantar nada, só vais cansar demasiado esses músculos e não vais ter resultados. Portanto, a combinação dos vários tipos de fibras musculares, tipo 1, que é uma fibra mais de resistência, onde fazes exercício mais longo e moderado, a tipo 2, onde tu fazes um treino mais de resistência, com pesos, por exemplo, ou treinos de alta intensidade alternados. Então, a combinação dessas dois tipos de fibras e a combinação das várias vias energéticas que o nosso corpo usa,
a parte da fosfocreatina, a glicolítica e a oxidativa. A combinação desses fatores todos é o que vai determinar o peso que vais perder. O local onde é que vais perder esse peso vai ser um bocadinho mais o teu tipo de corpo e também tu podes usar uma estratégia, que é uma estratégia mental. Quando tu estás a treinar, quando tu estás a fazer as tuas coisas, tu direcionas através da tua mente o sítio onde tu queres perder. Pode parecer ser uma coisa assim meio maluca, meio louca, mas acredita que funciona. Eu faço isso, fazia isso na altura que eu queria secar, né? Agora normalmente já tenho pouca gordura, já não tenho que me preocupar com isso, mas na altura que eu queria secar eu fazia isso, usava essa técnica, e essa técnica também é defendida em vários livros, estudos científicos que eu já li, que eu já estudei, e que é referida por esses autores. Portanto, não é uma coisa meio estrambólica, meio maluca, pode parecer, mas não é, acredita. Se tiveres o foco, é a mesma coisa com um culturista. Ele está a treinar, o bíceps, por exemplo, e ele está com um foco, está a exercitar com o peso, mas está com um foco, com a mente concentrada no músculo que ele quer treinar. E resulta, isso é a mesma coisa quando tu estás a fazer uma atividade física, mas o teu foco é perder gordura. E é perder gordura, por exemplo, mais direcionada na barriga, ou nas costas, ou nos glúteos. E aí, se tu estiveres com aquele foco, estás a perder gordura naquele local, acredita que isso funciona. Se tu acreditas, vai funcionar. Se não acreditas, talvez não funcione tão bem. Isso é um facto. Mas não perdes nada em tentar. Gostava de saber agora se eu respondi às tuas questões, às tuas dúvidas. Ou se ainda tens alguma dúvida ou alguma questão, coloca aqui nos comentários desse vídeo. Não te esqueças também de deixar o teu like, subscrever o canal se ainda não fizeste isso. Compartilha este vídeo com alguém que tu conheças também, que esteja à procura dessas informações, que queira perder gordura em certas zonas, ou porque essa pessoa acredita que fazer abdominais todos os dias, por exemplo, ou quantos mais ele fizer ou ela fizer, mais resultados vai ter. Mostra-lhe este vídeo e depois vê o que é que ela te diz ou ele te diz. Ativa o sininho para não perderes o novo conteúdo que eu coloco aqui no canal. Espero que realmente tenhas gostado e vemos no próximo vídeo. Então, até lá.